50 milhões no Flamengo. O presidente Rodolfo Landim faz apelo para a nação rubro-negra. E o jornalista Mauro César Pereira alfineta o Corinthians. O Neto responde ao Galvão Bueno e a coisa ficou feia. Fala, nação rubro-negra, muito boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Tudo pelo Flamengo. Você que está chegando aí, mas ainda não é inscrito no canal, ó, para aí, já sabe o esquema. Segura a onda e se inscreve aqui nesse botão vermelho, a sua inscrição, ela é muito importante o nosso canal além de você se inscrever aciona também o sino da notificação compartilha nas suas redes sociais é sempre muito importante você ajuda demais o no nosso trabalho e deixa o seu like vamos para as informações tem muita coisa para falar porque amanhã é dia de Mengão irmão que ansiedade que a gente fica final é final irmão não interessa ansiedade tá no Maracanã aquela festa e fala nisso Maracanã, a gente vai fazer uma mega cobertura para vocês, trazendo todos os detalhes dessa final. Então é importante você se inscrever e ficar junto com a gente. A gente vai pegar desde a saída lá do Ninho do Urubu até a chegada no Maracanã, irmão, todo. E tem plantão amanhã, meio-dia. Tem toda uma situação aí para vocês ficarem muito bem informados sobre o jogo, beleza? Ó, aproveita e vai aqui embaixo primeiro link no comentário fixado. Faz seu cadastro logo na Bet Nacional, porque a Bet Nacional. Tá com as cotações excelentes, já, você já vai conhecendo lá o site, já pode fazer a sua aposta a partir de um real. Pô, cara, o seu cadastro é gratuito, a aposta a partir de um real via Pix rapidinho. Vai que tu certa boa aí. Então vai aqui embaixo, primeiro link no comentário fixado, e faça o seu cadastro. Bom, vamos para as informações, porque o Mauro César alfinetou o Corinthians, né? Alfinetou essa situação de reclamar, de pedir pena. Tá chato pra caramba isso. A verdade é essa, tudo é mimimia, blá blá blá. Ah, porque o Flamengo tá é, é, sem pênalti, no, no, pro Flamengo não marca pênalti, não sei o quê, contra o Flamengo não marca pênalti. Não Pô, tá chato pra caramba, o mal César, ele não tem papas na língua, ele sempre fala o que ele pensa o que ele acha. E ele falou o seguinte aí no programa da Jovem Pan. Abre aspas, existe uma narrativa fortalecida por alguns colegas que cobrem o Corinthians. Algo absolutamente bizarro que é a maneira que eles tratam um pênalti que não foi pênalti. Vamos ter boa vontade, entender que pode ser discutido se foi pênalti ou não, mesmo assim, tratam como se fosse um pênalti escandaloso, um chororô. E aí ele continuou falando o seguinte: no sábado, os mesmos colegas estavam chorando porque queriam um pênalti para o Atlético Mineiro, é um chororô que chega até Minas Gerais. Começa em São Paulo e vai para Belo Horizonte. Que coisa constrangedora. O Corinthians não jogou nada contra o Flamengo, se defendeu, criou muito pouco, correu risco de perder o jogo e as melhores chances foram do Flamengo. Cara, é, é impressionante como que tentam mudar as coisas, né? Tratar jogar o Corinthians, jornalistas, até o presidente do Corinthians também o Duílio é, falou um monte de coisa, tentam virar o jogo, tentam jogar uma pressão, fazer. E é o que o Mauro César falou? constrangedor ao que ao que estão tentando fazer aí, mudar uma narrativa, se mete no jogo contra o Atlético Mineiro. Absurdo, a gente sabe que final os caras tentam fazer tudo para denegrir o Flamengo, mas é importante você torcedor estar tá ciente, estar tá ligado do que tudo que tá acontecendo para não cair nessa falácia. E aí o Galvão Bueno ontem no programa Bem Amigos, ele falou, né, sobre o adiamento. Tem isso, o adiamento da partida é, do, de de Goiás e Corinthians. E foi rebatido pelo Neto. E foi, cara. O Neto perdeu a linha. Esculachou o, o, o Galvão Bueno. O Galvão Bueno, né? Ele que é locutor aí defendeu o Flamengo, falando a seguinte situação. Abre aspas. Os, o Corinthians tem um jogo a menos no Brasileirão. E isso não pode acontecer. É uma vergonha para o futebol brasileiro, para a CBF e para quem cuida do campeonato. Se um juiz disse que não pode ter a torcida do Corinthians no estádio do Goiás, o Corinthians não pode encampar essa ideia e não pode não jogar no sábado, se ele tem uma decisão com o Flamengo na quarta e o próprio Flamengo jogando no sábado. Então, assim, ele criticou porque foi antiético do Corinthians. O Corinthians tinha que falar: não, peraí, cara, peraí. A gente tem uma decisão aí, pô, a gente não vai se prevalecer dessa, do, do, disso, do, do STJD, porque a gente vai sair em vantagem em relação ao Flamengo. Então, ele criticou, né? assim, não é pra, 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 pra acontecer dessa forma. E eu quero saber de você, torcedor Rubro Negro. Você concorda com o Galvão? Você acha que ele tá certo ou não? O, o, o Corinthians não tem nada a ver com isso, enfim. O que vocês acharem? Comenta aqui embaixo, porque o comentário de vocês é sempre muito importante aqui pro nosso canal. Só que aí o neto pegou. O neto pegou esse trecho que ele falou isso ontem no Bem Amigos, foi no Twitter e falou o seguinte: Quando sua emissora muda horário muda o horário, data de jogo, você não fala nada. E soltou um palavrão, não FODE. Soltou um palavrão pro Galvão que, irmão. Constrangedor de verdade, escuro. Achou o Galvão? O Neto tá descontrolado, o Neto tá pilhado, tá descontrolado com essa final. Quer porque quer ganhar do Flamengo, quer ser campeão em cima do Flamengo, da Copa do Brasil, tá perdendo a linha, literalmente. O, o Neto aí, que é torcedor do Corinthians, assim como o Galvão é torcedor do Flamengo. Situação complicada, o clima tá quente, a chapa esquentou. E essa final vai ser literalmente uma guerra, assim como está sendo tratado, irmão. De todos os lados está sendo pressão. Eu espero de verdade que isso fique dentro de campo, com um jogadores jogador seja resolvido ali dentro. Que não tenha juiz protagonista, que não tenha dirigente protagonista, que não tenha nada. Que isso aconteça absolutamente aí dentro de campo. Vamos mudar de assunto? Vamos falar aí sobre 50 milhões aí no Flamengo, porque o Flamengo chegou à inédita marca... De 50 milhões de seguidores, juntando todas as redes: Instagram, Twitter, YouTube, TikTok, juntando tudo: Facebook. Irmão, é impressionante. Vou trazer para vocês os números do Flamengo, porque o Flamengo superou a marca, como eu disse, dos 50 milhões de seguidores. E está entre os 15 clubes de futebol com mais inscrições digitais no mundo. É, meu parceiro, não é para qualquer um. O Flamengo vem crescendo, vem se fortalecendo cada vez mais na parte de marketing. Para vocês terem uma noção, essa, essa esse levantamento foi divulgado pelo Instituto Ibope, Repucon, e inclui cinco principais redes sociais: Facebook, Instagram, TikTok, Twitter e YouTube. No Facebook, o Flamengo tem 13,1 milhões. No Instagram, o Flamengo tem 15,2 milhões. No TikTok, o Flamengo tem 5,4 milhões. No Twitter, 9,7 milhões. No YouTube, 6,57 milhões. 6, 6 milhões e 570 mil é, seguidores, um total de 50 milhões é muita coisa para vocês terem uma noção. O Barcelona é o primeiro dessa lista mundial com 300 milhões, mais de 300 milhões de seguidores. Depois é seguido pelo Real Madrid com 287 milhões. Para chegar lá, o Flamengo vai ter que comer muita poeira. Só que, por exemplo, o Flamengo é o primeiro a nível Brasil com 50 milhões e o Corinthians vem segundo com 31 milhões. Vai ser, vem segundo e vai ser segundo amanhã também para vocês terem noção em 2018 o Corinthians tinha 19 milhões e o Flamengo tava bem lá atrás menos de 10 milhões de lá para cá o trabalho que foi feito forte claro em 2019 também com as conquistas do Flamengo impulsionou isso então o Corinthians ficou para trás aí, literalmente, Flamengo hoje 50 milhões e Corinthians com 31 milhões. Bom, falando aí de 2019, as conquistas, lembrando de Libertadores, o presidente Rodolfo Landim fez um apelo para a nação rubro-negra é, convocou a torcida para a final da Libertadores no Equador. A pro, baixa procura aí é, fez com que a Comebol pedisse para o presidente também, tal gravar um vídeo e pedir para os torcedores irem para Guayaquil. E ele falou o seguinte: abre aspas, faça um convite a todos os torcedores a irem para o Equador. Todos os detalhes estão sendo é, cobertos para que eles possam chegar com o máximo de conforto e segurança possível para poder participar dessa grande festa que será a final. Afirmou, afirmou o presidente Rolandinho aí nas redes sociais da Comebol. Então, assim fazendo esse apelo, porque a procura realmente está muito baixa, até pela questão do preço dos ingressos, mas o torcedor que puder ir. Eu tenho certeza que vai. E ó, para finalizar, o SBT informou que o Tel José vai ser o narrador da grande final entre Flamengo e Atlético Paranaense na Copa Libertadores. Ao lado dele vai estar o comentarista Mauro Betting. Então aí SBT que é detentora dos direitos autorais de transmissão do, da Libertadores vai ter o Tel José narrando e o Mauro Betting comentando. Quero agradecer demais a sua audiência. Muito obrigado, ansioso pra caramba. Amanhã a gente vai ter uma super programação, amanhã a gente vai ter uma super cobertura. Peço pra você então se inscrever aqui, se inscreva nesse botão vermelho, clica aí, é muito importante. Além de se inscrever, aciona o sino da notificação. Compartilha também esse vídeo aqui nas suas redes sociais, seu perfil do, do Instagram, Facebook, Twitter, enfim, largo o aço. Compartilhe tudo quanto é lugar. deixa o seu like também, que é muito importante. Faça seu cadastro na Bet Nacional, o primeiro link no comentário fixado, para você poder fazer o seu jogo, profetizar, não dá bobeira, não. E se inscreva no nosso canal secundário, Mídias Rubro Negro, que é lá que a gente vai postar a coletiva, a zona mista, todo um conteúdo de cobertura diferente. Beleza? Tamo junto! Saudações Rubro -negros.